And for the other dry materials, we can extract all year long. Because if you put out this formula, we have probably 140 ingredients-ish. Olá pessoal, olha só, estou falando aqui direto de Grasse, no sul da França. Aqui atrás nós temos um espetacular campo de golfe. Estamos começando a nossa viagem de Imperial Diamante, estamos reunidos aqui em 40, 45 pessoas, momentos realmente incríveis. Acabamos de visitar a fábrica da Roberté, paramos agora para desfrutar de um belo almoço com essa paisagem linda. E sabe o que é mais legal? O que é mais legal que é o seguinte, o mais legal que isso aqui é simplesmente a recompensa de um trabalho. Um trabalho sério, um trabalho honesto, um trabalho digno, que você também pode. O mais legal de tudo é que você também pode. Por isso, fica aqui o meu convite. Quero você junto com a gente aqui no ano que vem, aqui nesse lugar maravilhoso, na famosa, na inesquecível Côte d'Azur, na viagem de Imperiais Diamante Rinodé. Valeu, pessoal. É só o começo. Estamos construindo a maior empresa brasileira de venda direta e marketing multinível. E eu quero você no topo junto com a gente. Valeu! Pessoal, é isso. Estamos chegando no final de mais uma viagem incrível. Essa muito especial.
Rinodê, Imperiais Diamantes Rinodê, aqui na Europa em 2015. Vivemos momentos de alegria, dias de alegria, experiências incríveis. Estar aqui realmente é muito especial. Estar aqui é uma questão de decisão. E esse pessoal aqui atrás, ó. Obrigado, gente! Eles realmente decidiram fazer sucesso. E você pode, o ano que vem, estar aqui junto com a gente, tá bom? Sabe por quê? Porque na Rinodê a gente vive dias de alegria. Então, viva a Rinodê! Viva! You press me to your heart, and in a world apart, a world where